Alexandreira! Oi! Voltamos! Voltamos para fazer os vídeos que todo mundo tá querendo e que a gente tava nessa belezura dessa chácara, trabalhando muito, eu arrumando a casa, o Valdomiro cuidando da roça. Então esses dias a gente tava um pouco parado, não tava fazendo vídeo. Mas a gente tá com um monte de saudade de vocês, do nosso fã. Que Deus abençoe a cada um de vocês, que ajudou com essa belezura dessa chácara e que ajude mais, cada vez mais, e que Deus nos abençoe também nessa nova moradia, que é uma belezura, que esses dias também está chovendo muito, mas agora a gente vai com... Eu vou fazer um vídeo, que é uma receita que um rapaz me ensinou. Mas eu, muita coisa na minha cabeça, esqueci do nome do rapaz. Mas eu esqueci na minha cabeça, mas no meu coração ele está. Então eu vou fazer essa receita que o rapaz que me ensinou, que é uma farofa de arroz com calabresa. É a calabresa, bacon, pimentão vermelho, pimentão vermelho, pimentão amarelo... Cenoura, pimentão verde. E salsinha e cebolinha. Certo. Certo? E o tempero está adicionado da Alexandrina. E o tempero, eu não vou estar pondo muito, porque na calabresa o arroz já foi feito com sal. O arroz, se não tiver do mesmo dia, pode ter do outro dia. Mas como eu não tinha, daí eu fiz o arroz hoje. Beleza. Pode estar mostrando o arroz ali, Valdomiro. Pois arroz pronto hoje. É. No fogão aqui, a lenha. Olha aí. E feito no fogão a lenha. No fogão a lenha. Essa belezura aqui que vocês estão vendo. Eu vou estar cortando a calabresa aqui. Vamos lá então, Alexandrina. Vamos lá? Vamos lá. Eu vou estar cortando a calabresa em quadrinhos. Em quadrinhos. Bem pequenininho. É. Tá legal. Assim, ó. Você tá filmando, Valdomiro? Claro. Você acha que eu ia deixar de filmar uma coisa linda dessa? Ainda mais que eu tô com fome, então. Aí que eu filmo mesmo. Ah, é? Pra sair tá mais com rápido. Fome? Pra sair mais rápido. Ah, tá bom. Eu vou pôr o bacon pra fritar primeiro. E aí, Alexandrina, você tá gostando de morar aqui, Alexandrina? Eu tô adorando. É. Adorando. Todo dia eu agradeço a Deus por essa nova moradia. Legal. Eu também tô adorando, não é só você. Você tá adorando? Você tá gostando, Valdomiro? Eu tô adorando. Um silêncio total. Eu não quero é morrer. Mas você não vai morrer, não. Você vai trabalhar muito aqui nessa chácara. Se Deus quiser. Se Deus quiser, em nome de Jesus. Com muita saúde nessa chácara. É, com muita saúde. Saúde, paz e amor no coração e Deus espiritualmente falando. Okay. Agora, o bacon. O bacon. Você corta no mesmo tamanho da calabresa. É. Tá legal. Aí você tira a pelezinha e você tira fora. Esse corinho eu vou tirar porque ele demora pra fritar. Ah, entendi. E às vezes não fica legal. Aqui, mas eu não vou jogar fora, eu vou colocar no feijão. Põe no feijão, exatamente. Fica uma delícia. Coloca o feijão pra cozinhar e coloca aí no fogão de lenha, né? É. Fica muito bom. E é uma comida rápida, né, Alexandre? É uma fazer, comida rápida, é. E fica uma delícia, né? Fica uma delícia. Muito bom. Você não vai mandar beijo pro pessoal do YouTube, né, Alexandrina? Vou. Pros seus fãs? Vou. Então manda um agora, vai. Aqui esse beijo é todo, pra todos os meus fãs. Agora eu vou pôr o bacon e a calabresa pra fritar. Pra fritar, muito bem. É. Aí que gordura você coloca? Eu vou colocar um pouquinho de gordura de porco. Olha só, que chique. Ai, peguei numa brasa. Eu aprendi com o Chico. Que coisa, vai cozinhar com gordura de porco. É. Legal. O Chico falou que é mais saudável. É? É. Mas é mesmo. Aqui, ó. Isso aqui é gordura de porco. Não vou pôr muito para não ficar oleoso, viu? Agora deixa esquentar lá. Que eu vou estar lavando o pimentão aqui, tá bom? Beleza. Esse pimentão não é da minha roça, mas
Mas Se quem Deus dera. quiser, daqui uns dias vai ter. Vai. Nós vamos pegar a semente dele, né, Alessandrina? É. Daí a gente vai plantar, vai ter aqui dele aqui. É. Se Deus quiser. Terra tem, é só saber, é só querer plantar, né? É verdade. Agora não tem desculpa de ficar plantando no... Como é que é? No caixote? No caixote, porque terra tem. Mas, você sabe, é bom plantar também no caixote. É, né? É. Não, eu sei. Mas quando não tem esse espaço, aí tem. Planta na caixa de isopor, planta no caixote, no caldeirão, dentro de uma caixa de isopor, pá, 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 né? É. Mas aqui no caso nosso aqui, agora tem bastante agora, terra. Agora tem, graças a Deus. É. É só passar a estiagem, né, Luiz? É, que tá chovendo demais esses dias. Uhum. Entendeu? Legal. Você vai cortar só uma banda só? É, eu vou deixar. Esse pimentão é caro, eu vou deixar pra outra receita também. Tem vergonha de falar, não é? Eu não, vergonha. É porque esse pimentão ele é muito caro. É mesmo. Mas é gostoso, né? Ele é gostoso, mas é caro. Espera que eu já vou. Agora eu vou dar uma atenção especial a essa linda paisagem aqui. Maravilha, ó. Uma serração lá na ponta ó, da mata. A gordura já deve estar quente. Eu vou pôr o beco aqui. Vamos lá então, né, gente? Vamos voltar ao assunto. O beco. Beco. Agora frita. Ó, fiadinho. Ó. Como é só para nós dois? Sim. Só tem nós dois aqui, então a gente vai estar fazendo pouca comida. Não vai fazer muita para não desperdiçar. Isso, tá bom? Porque não é certo desperdiçar comida. Isso mesmo. Porque quando a gente desperdiça, se a gente joga fora, e outra pessoa está querendo comer e não tem. Isso não é certo, jogar comida fora. Com viu, gente? Com certeza, né, Alessandrina? Tá certo? Então, vamos economizar para não jogar comida fora. É. A comida é abençoada, não se joga fora. Ó, aqui tem uma beleza de um fogão a lenha. Então, Alessandrina, agora está fazendo mais comida no fogão a lenha. Entendeu? Mais fogão a lenha do que no gás. É, mais no gás. Também é muito bom porque o gás está muito caro, também economiza. É mais na lenha do que no gás. É mais no fogão a lenha do que no gás lá dentro. Uhum. Entendeu? Legal. E a comida fica mais gostosa mesmo, né? Fica essa, mais gostosa, é. Verdade. É. Quem tiver um fogão a lenha, não tenha preguiça de fazer, porque é uma delícia cozinhar no fogão a lenha. É só comprar bombril. É, a Alessandrina voltou a vida de lá da Bahia, ó, cozinhando no fogão a lenha. Ô, Glória! É só não ter preguiça de passar a mão no bombril, num sabão não, bom. Não. É. É. Um sabão muito bom, de boa qualidade, pronto, é, já era. Quase. A panela fica brilhando de fica novo. Fica brilhando de novo. E põe o Valdomiro para lavar a panela e pronto. Põe o Valdomiro para lavar a panela. Se tiver um Valdomiro na sua casa, aí você põe ele para lavar a panela. Olha logo, Alessandrina. Vai fazer propaganda mesmo? Não, eu faço a comida e o Valdomiro lava as panelas. Eu lavo e com muito orgulho. Aqui temos aqui nossas caixas d'água. Essa BESP nos abastece e daí liga a bombinha ali dentro da caixa e manda pra cima da laje da casa. Ok, pessoal? Muito aí, bom. Calma aí, Alessandrina. Muito bom. Ali está o nosso Ford Eco, a nossa limousine. Né? Olha aqui, ó. Olha. Diga! Tá vendo lá? Tá subindo a fumacinha ali. Quando eu morava na Bahia, deixa eu conversar. Quando eu morava na Bahia, daí quando a gente via assim, coisando, podia que a fumaça subia a serra, aí a gente cantava assim, ó. A chuva chove molhando a face da terra, e a neve subindo a serra, vai dar outra trovada. Aí sim, Alessandrina. Legal. É que tá chovendo. Olha lá, olha, a fumaça subindo a serra. Aí daqui a pouco vai cair mais água. Ó. É sinal de chuva mesmo, né? É sinal de chuva. Legal. Meu Deus do céu. Aqui é a calabresa, Valdomiro. Ah, agora tá. Calabresa. Calabresa. Sim. O bacon você colocou primeiro, agora a calabresa. Agora a calabresa. Tá legal.
Agora eu vou deixar aí fritando. Que eu vou lavar o pimentão. Tá pimentão bom? Vermelho. Pimentão vermelho. O mesmo processo. É. Lavar ele. É só uma aguinha só. Ah, só, não, já lavou. Se lavar demais acaba. Ai, ai. Bom, você vai fazer pimentão vermelho e pimentão amarelo. No pimentão amarelo você já cortou. Já cortei, agora é o vermelho. Ah, vermelho e daí vai o verde também. O verde. Tá legal. Tudo do mesmo tamanho. Tudo. Ou seja, meio pimentão de cada então. É, eu vou pôr meio porque quando tem muita gente, aí você põe o pimentão todo. Mas como é pouca gente, só eu e você, para não desperdiçar, daí a gente vai estar pondo. Aqui não tá estragado, não, gente, não, né? Não, é que ele é verdinho por dentro. Ah, tá. Entendeu? Uhum. Olha isso, ó. Uhum, não tá estragado, não. É não, é que ele é assim mesmo. É escurinho mesmo. É, ele tá meio verdinho por dentro. Aqui, ó. Vou dar uma mexidinha aqui, tá bom? Tá. É. Zulu, Zulu, Zulu. O Zulu estranhando a galinha. É que ele nunca gostou de galinha. Aqui, Valdir, tu tá filmando atrás das minhas costas. Não, tô lá filmando a galinha ali. Lavada. Lavada. Aqui tá, ó, coentro e... Não, salsinha e cebolinha. Legal. Legal? Uhum. Eu vou cortar tudo junto aqui, tá bom? Beleza. Aí você coloca tudo junto com os pimentão, é? Não, eu vou pôr separado esse daqui. Ah, o pimentão você coloca primeiro, que é mais duro. É. Uhum. Deixa eu dar uma mexidinha aqui, porque senão vai queimar, tá bom? Aqui já tá bom. Agora eu vou tirar, ó. Eu vou tirar aqui um pouco para não queimar. Beleza? Se você quiser filmar aqui, daí você filma. Bom, aqui já tá preparado. Já. Aqui tem cebolinha e salsinha. Legal. Olha o cheiro. Que cheiro de bebê tá. Chegou fazendo assim. No estômago meu. Aqui a cenoura. Deu pra ter uma fome. A cenoura eu vou dar uma raspadinha, tá bom? E a cenoura você coloca ela. Corta ela. Eu vou ralar pequenininha. Ela. Ah, vai ralada? Eu vou ralar. Ah, ela ralada. É. Tá vendo? Claro. Mas tem bolha de cabeça também. É que eu tinha esquecido. Tá, mas, não é preciso, não. Não, é bom. É preciso, sim. Fica não. Mais gostosa a farofa. Mas se não precisar, se não quiser não colocar, não precisa. Se não gostar de cebola, não põe a cebola. Tá legal. Entendeu? Uhum. Mas eu acho que todo mundo gosta de cebola. Todo mundo, eu principalmente. A cebola não é pequenininha, vou pôr a cebola grande. A corta ela grossona. É. Em rodelas. É, em tirinha. Do mesmo jeito que você cortou os legumes. Uhum. Os outros legumes. Aqui assim, ó. Não é pequenininha. Agora eu vou pôr a panela de volta aqui. Agora só para esquentar só. É para fritar as coisas. Não, agora você vai dar mais uma pré-fritada. Agora é para fritar o resto, né? É para pôr as coisas aí dentro. E a farinha de que, Alexandre, que você coloca? De mandioca. Ah, tá. É farinha de mandioca. Depois eu tomo chá de canela de velho. Ah, é? Já que não existe canela de novo, eu tomo de velho. Aqui, ó. Eu vou pôr a cebola. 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 Tá vendo? Cebola. Bacon, calabresa e cebola. É, bacon, calabresa e cebola. Bacon e a calabresa já estão afogados. Já estão afogados. Agora afogar um pouco a cebola, mais o quê? Eu vou pôr mais um pouco, um pedacinho de lenha aqui.
Lenha no fogo. Ó, lenha. A cebola tá ali. Agora eu vou pôr o pimentão vermelho e o pimentão verde. Tá vendo aqui? Certo. Tá dando pra ver? Claro. Aqui, ó. Beleza. Muito bom. Agora, ó. Pimentão amarelo. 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 Ó. Cenoura. Cenoura. Já ralada. Já ralada. Sim, senhor. Agora eu vou estar mexendo aqui tudo. Ó. Tá bonito, Valdir? Tá uma delícia. Não tá só bonito, como deve estar uma delícia. É, aqui, ó. Eu juro que eu almoço isso aí puro. Ah, mas aqui é pra almoçar puro mesmo. Ó. Não precisa nem de arroz. Não, mas a farofa é de arroz. Tá, mas ela tá tão bonita, esse afogado que você tá fazendo aí. Colorido aqui, né? Colorido, é. Então, agora, por enquanto... Agora, deixa ela fritar ali. Eu vou pôr cebolinha e salsinha. Legal. Ó, cebolinha. Aqui tem cebolinha e salsinha. Tá vendo? Legal. Daqui a pouco eu ponho o arroz. E a farinha? E a farinha. Qual que você coloca primeiro? A farinha ou o arroz? O arroz. Ah, é? É. Ah, tá. Por último é a farinha. Então vamos para os comerciais, então. Não, não precisa. Não precisa ir para os comerciais, que já vai dar tempo por tudo. Ah, mas já coloca já então, né? É. Tá. Mas ela não fica seca, não. Ela fica úmida, não, né? Não, ela vai ficar úmida. Ela não vai ficar seca. Ah, não. Ela fica úmida por causa do arroz. E o caldinho que tá aqui dentro, entendeu? Ó, tem um caldinho das coisas aqui dentro. Olha que delícia, Valdomiro. Olha. Passa na sua casa. Você vai passa adorar. Na sua casa, vocês vão adorar. Não, eu tô fazendo aqui na minha casa. Aqui, ó. Essa farofa, ela é gostosa e barata. É, não fica tão cara assim não, né? Não, agora eu vou pôr o arroz, ó. Ó. Essa farofa vai ficar de comer rezando. Aqui, tá vendo? Claro. Viu? Eu colocando arroz. Só olha aqui pra cima aqui. Oi! Oi, gente! Que delícia de farofa eu tô fazendo! Oh! Ó, Nossa senhora, deve estar uma delícia aí. Agora eu vou pôr a farinha, viu? Farinha. Farinha. Farinha crua ou torrada? Ela é um pouco crua, um pouco torrada. Não entendo essa farinha. Ah, ela é média, então. É, olha aqui, ó. Ó, farinha de mandioca. E tem a quantidade certa também, pra ela não ficar seca. Não ficar seca. Aham. É. Tá legal. Ó aqui a farinha. Tá vendo? Agora vamos mexer. Nossa, gente, isso deve ficar muito bom. Não tem nem de feijão. Beleza? Só experimentar então. Está pronta a farofa. Só saborear. Só saborear. Agora a gente vai comer. Não, agora a gente vamos para os comerciais, porque eu vou almoçar. E daí a gente vai estar mandando os abraços para vocês, viu, meus queridos? Mua. Mua. Já que eu vou mostrar comendo. Eu vou lá pegar o prato. Beleza, Adriana, você é apressadinha, né? É porque eu tô com fome, vamos ver. Mas eu vou esperar esfriar. Ó, gente, eu experimentei já. Essa farofa ficou uma delícia. Faço em casa que vocês vão adorar. Obrigada. Eu esqueci o nome do rapaz, mais uma vez eu tô falando. Esqueci o nome do rapaz, mas rapaz, que me ensinou essa receita, Deus te abençoe muito, muito, muito. Porque essa farofa ficou uma delícia. Depois nós mandamos pro abraço? Depois a gente vai pros abraços. Tá ok, então. Até mais. Vamos pros comerciais.
maravilhosa que eu fiz, que foi o arroz de calabresa, que ficou uma delícia. Quanto você vai me dar de nota, Valdomiro? Ficou uma delícia mesmo, gente. Nossa, que maravilha. Olha. Não precisa ir lá pegar um pouquinho pra marcar? Não, o povo já viu. Basta só eu falar que ficou bom que eles acreditam. Ah, então tá bom. Não, eles acreditam. Eu vou ficar puxando o saco seu pra agradar as pessoas, não. Tem que falar a verdade. Ficou, ó, nota 10. Muito bom. Bom, gente, vou mandar um abraço pro pessoal que ligou pra gente e a gente marcou os nomes aqui. São pessoas muito bacanas que ligou pra gente. Maravilhosa. A gente agradece muito a vocês. É. Que Deus abençoe a cada um de vocês que colaborou com a gente e que colabora. Que Deus abençoe a cada um de vocês, porque a Alexandrina adora todos vocês. Viu? Ah. E agradecer desde já também as pessoas que colaboraram com a gente para a reforma da nossa casa, que a casa está precisando de uma reforma. A gente agradece de coração e desde já, muito obrigado. Que Deus abençoe vocês. Tá bom? Bom, vamos para o abraço? Vamos para o abraço. Bora lá. Vamos para o abraço? Vamos para o abraço. Ah, Amarildo e Amélian e Fabiano de Taubaté. Um abraço. Valéria de Itamerim, Goiás. Um abraço. Jaqueline de BH e Marco, seu esposo. Muito obrigado. Um abraço. Um abraço. Rosalino de Taubaté também, meu conterrâneo. Um abraço. Itabira. Ih, Valdomir, ninguém. Ah, é Itabira. Desculpa, gente. É crente que tá meio calor, desculpa. É. Laurentina de Itabira. Um abraço. Aldenilza de Betim. Um abraço. Zilta de Salvador da Bahia. Um abraço. Cida de Taubaté também. Muito obrigado. Um abraço. Povo de Taubaté. Um abraço para todo o povo de Taubaté. Um abraço. Gabriel e Maria. Maria Aparecida da Bahia. Um abraço. Oswaldo de Medeiros Neto, desculpa. Gente. Um abraço. Maria do Jap. Maria João Pedro do Paraná e Creonice. Muito obrigado. Um abraço para todos vocês do Paraná. Paulo de Mogi Guaçu. Um abraço. Maria Helena Riacho, de Riacho, Minas Gerais. Um abraço. Luciana Albuquerque. Patrício de Guarapari. É Luciana Albuquerque. Patrício Guarapari. Um abraço. Edilson e Meide de Campo Mourão, Paraná. Um abraço. Gente. Wanda Alves de Três Pontas. Um abraço. Marili do Paraná. Um abraço, gente. Um abraço. Luciana Giovana de São Paulo. De São Vicente, São Paulo. Um abraço. Selmo e Vera Lúcia do Espírito Santo. Um abraço. Genima. De Angra dos Reis. Um abraço. Jorge Elias de Ubatuba. Um abraço. José Carlos e sua esposa de Itápolis. Um abraço. Marleni de Coronel Fabriciano. Um abraço. Mariana de Campinas, São Paulo. Um abraço. Um abraço. Neuza de Ubatuba. Um abraço. Como é que é? Cláudia. Ah, tá, desculpa. Cláudia de Fortaleza. Um abraço. Maria de Osasco. Um abraço. Um abraço. Sandra Sugarara
Do Japão. Um abraço. Rosana do Japão. Sula de São Vicente. Um abraço. Um abraço. Adivani de Candeias. Um abraço, Adivani. Não esquecemos de você. De Candeias, um abraço. Marlene de como é que é? De Blumenau, Santa Catarina, Marlene. Um abraço. Marlene, um abraço lá de Santa Catarina. Maria Duques de Caxias, Rio Grande do Sul. Um abraço. Luzia de Oswaldo Cruz. Um abraço. Um abraço. Enganchou do ar, que letrinha, meu Deus. Você que escreveu. Ah, é. Leneto? Leneto? Lenita, né, não? É, Lenita, Gabriel e Mel de Votorantim. Um abraço! Marcos, Maura e Lucas de Ribeirão Preto. Um abraço! Adrieia e Wagner do Paraná. Um abraço! Alexandre de Minas Gerais. Um abraço, Alexandre. Um abraço, Alexandre. Alex, do Rio de Janeiro. Um abraço, Alex. Olha, a paciência está acabando, tá? Mauro Oliva. Mauro Oliva. E Maria Stephanie. De Ipatinga, Minas Gerais. Um abraço. Um abraço. E pro Dário, que você disse. E o nosso amigo Dário, que acabou de ligar. Dário. Dário e esposa Geneisa. E Jéssica. E Dona Rosa. Dona Rosa. Um abraço, Dário. Para todos vocês de lá da Bahia. E todos os baianos. Um abraço. Falou, gente. Um abraço para todo mundo. Muito obrigado. Ainda vou falar. E faça essa receita na sua casa, que vocês vão adorar. Ficou muito gostoso. Um abraço para Dona Nadia, Lívia. Um abraço para Lúcia e o esposo dela de Cosnópolis. Um abraço, Lúcia. Não esqueci. Um abraço para Dona Adelaide. Um abraço, Dona Adelaide. Um abraço para tia Lu. Um abraço. Vai dando um abraço aí. Valdo Luiz quer pra eu ir abraçando todo mundo. Eu vou. Um abraço para Danilo e Léo e a mãezinha dele. Danilo, que Deus dê sua saúde e que cuide de você, Danilo. Deus te abençoe muito, muito, Danilo. É, tem mais, mas deixa eu lembrar o nome, porque agora a Alexandrina esquece. Um abraço para a Ana, para a Dovane, um abraço e um abraço para, como é, para a Chala e o esposo dela e o filho dela, um abraço. Um abraço para o cigano do Rio de Janeiro, um abraço. Tem mais? É só. Ô, gente, muito obrigado. Um abraço. Dia do Padovani. Já mandei. Ô, gente, um abraço pra vocês. Deus abençoe. Muito obrigado. Valeu. Ah, esqueci. Tchau. Gente, eu esqueci. Mas depois, quando eu lembrar, daí eu vou estar mandando um abraço, porque agora eu esqueci o nome da menina mesmo. Como é que pode? Um abraço pra todos vocês que ligam pra mim. Que Deus abençoe a cada um de vocês com a energia positiva de vocês. Que Deus abençoe a cada um de vocês. Um abraço. Encontrei uma dona Sinhá que a semana passada ligou pra mim. Acho que ela é de Rondônia. Né, mamãe? Um abraço, dona Sinhá. Que Deus te abençoe muito, muito. Adorei falar com você. E mais eu fiquei emocionada de saber que tem uma dona Sinhá, que tem uma dona Sinhá que ligou pra mim. Um abraço, dona Sinhá, que Deus te abençoe.